Tô num VTL. Estou num quadriciclo.
Watcher, tô na entrada. Copiado. As estações, a Cone tá levando armas químicas! A Cone tá levando gás no helicóptero! Eles vão conseguir! Pode rastrear ele! Tá, Gus. Peraí. Seis aqui. Eu fiquei trancado no reator. Seis, o Recon mostrou gente da Cone entrando no reator. Se protege! Tamo indo até aí! Eles não estavam atrás de material nuclear. Nunca tiveram. Estavam guardando químicos aqui. Cuidado aí, estou indo pra cima agora! A gente está chegando! O gás está subindo, Bravo! Qual a situação? Estamos indo, chefe! Segura as portas! Não dá pra ficar aqui, não tem proteção! Devagar, senhor. Você venceu o gás, mas ainda precisa repousar. Eu tô bem. Dor de cabeça? Enjoo? Sempre. Normal. Tava com medo que sua cara ficasse derretida igual a dos outros coitados. Tá brincando. Ia ficar mais bonito. A Cone conseguiu levar os químicos? Afirmativo. O Makarov saiu da prisão há 6 horas e já deixou a gente pra trás. Que porra é aquele gás? É a porcaria do gás do barco. Psarim? Muito concentrado. Fica mais letal. Só um pouco contaminou a área toda. Levaram bastante pra matar o país inteiro. Agora, tá tudo no país da Fara. A gente tem que achar ela.
Laswell, eram armas químicas. O Makarov tem gás sarin muito concentrado. Vocês asseguraram? Negativo. O capitão quase morreu lá. E cadê ele? Aqui, Laswell. Onde estão os mísseis? Os mísseis da FARA estão num complexo de bunkers abandonado. Construído na Guerra Fria. Conheço o tipo de lugar. A FARA também. Pra que a Connie levou mísseis portáteis pra um silo? Exatamente. Vamos separado. Eu vou encontrar a FARA perto do alvo. A gente se espalha e vasculha o complexo. E aí recupera os mísseis. Boa. Eu tô indo para Arklov pra encontrar uma pessoa que pode ajudar a gente. Base militar da Kastovia. Como vai conseguir entrar? Com cuidado. Eu dou notícias quando puder. A gente se vê do outro lado. Ao trabalho, Bravo. 6 pra Ghost, cheguei na área. Qual a situação? Tô no alvo, Charlie. Você pega Alpha, Kilo pega Bravo. Tá. Peraí. Puta merda, FARA. Calma que sou eu, capitão. A Rússia tá no Uzbequistão. Comparsas. O grupo Kone. Pegaram uma carga de químicos do norte ontem. E roubaram meus mísseis de manhã. Tudo isso só 24 horas depois do Makarov ser libertado da porra de uma prisão. Eles são rápidos. Eu sei. Ele tá compensando o tempo perdido. Vamos nessa. Quem te mandou os mísseis? A Shadow Company. A Shadow Company não tem esse tipo de armamento. Eles devem ter só transportado. São aliados. Eles tentaram matar um dos meus. O comandante Graves fez isso? Bom, eram as ordens. De quem? General Shepard. Foi o Shepard que te mandou os mísseis? Minhas armas, é assunto meu. Esses caras são perigosos, cara. E quem aqui não é, capitão? Olha, eu nunca quis mentir pra você, mas eu não posso te contar tudo. Você chama de confidencial e eu chamo de segredo. Meu país está sitiado de novo. E meu irmão avisou. Isso pode ser muito maior que o Uzbequistão. Então bora se ajudar. Posso contar que você confia em mim? Totalmente. Ótimo. Te vejo do outro lado. Estações. Bravo, seu alvo. Kilo? Kilo pronta. Copiado. O drone está na estação. Você e a FARA estão no controle. Afirmativo. Muitos russos. A Connie veio com um exército para o Uzbequistão. Nenhum míssil até agora. Então eles estão nos bunkers. Tem uma entrada. Estou marcando ela. Você precisa de um cartão de acesso para entrar. A FARA tá certa. A gente matou um capitão antes. Ele tinha um cartão e tava com uma boina vermelha. Ok. Boina vermelha. Ele tava perto dos galpões, a norte da entrada. Boina vermelha. Esse é o alvo. Dá pra usar o drone conforme você for avançando. Acha ele e pega o cartão de acesso. Usa ele pra abrir a porta. E você? Eu sei de outra entrada. Copiado. Fica na escuta. Te vejo lá dentro. Sem cobertura na direita. Sei, o drone ainda tá na área. Usa se precisar.